Na região de Caratinga, a Polícia Militar Rodoviária apresentou um levantamento sobre as operações realizadas no Natal e no Ano Novo. Um oficial da corporação gravou um vídeo. A operação ela iniciou no dia 23, né? A gente realizou ações preventivas e repressivas nesse período. A operação foi denominada Irivi, Operação Irivi Seguro. Uma vez aí que, além das festividades de fim de ano, teve ainda as questões das chuvas, né? Nossas viaturas teve postadas nesse sentido aí para evitar um acidente, né? Um acidente com vítima fatal, um sinistro. Enfim, nesse período, dia 23 até o final do ano, dia 31, a gente realizou aí 116 operações, né? Dentro das operações preventivas e operações de repressão qualificada. E essa operação gerou aí a apreensão de 3 armas de fogo, né? duas dessas armas de fogo aqui na região de Caratinga, nas rodovias de responsabilidade do primeiro grupamento do terceiro pelotão. E uma dessas armas foram apreendidas no município de Caputiro, que pertence ao grupamento de policiamento rodoviário de Manhuaçu. Tivemos duas prisões por embriaguez ao volante, uma prisão por uso e consumo de drogas, né, pessoas que estavam conduzindo seu veículo, estavam portando droga, né, para uso e consumo, uma ocorrência de uso de documento falso. A pessoa apresentou uma CNH, que ela estava falsa, né? E além de outras ações preventivas que a gente fez aí.